Meus amigos, todos os calores têm uma folha destas. Quem é que não tem? Quem é que não tem? Não tens dois, tua loira? Quem é que chora para mim? Eu sou o teu subconsciente. Sim, tudo penico verde. Oh, Joana! Oito de outubro, no Parque dos Mortos, vamos batizar os caloiros bem porcos. Porcos, porcos, sois os vai com meu. Torreles caloiro, és terim frio, és anhos imundo, vaca do pior. Mais alto! Veteranos somos a razão. A razão. Mais alto, loiro! Tudo lá para as folhas! Felicidade! Foi batizado e olhos ai, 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 ai. Mais alto! Da academia! Tanta gente a querer homens!